Em direção a Sicaminon, Santa Maria dá uma aula para Judas Iscariotes sobre o dever principal: fidelidade a Deus. A manhã tranquila e ensolarada ajuda o grupo apostólico a subir alguns morros que se estendem para o oeste, ou seja, para o mar. Fizemos bem ao chegar às montanhas de manhã cedo. Não poderíamos ter ficado na planície com aquele calor. É sombrio e fresco aqui. Tenho pena de quem segue a estrada romana. Tudo bem no inverno, claro, diz Mateus. Depois destas colinas encontraremos o vento do mar, sempre mitiga o ar, diz Jesus. Vamos comer lá em cima. No outro dia foi tão lindo. E daqui deve ser ainda mais, porque estamos mais perto do Monte Carmelo e do mar, acrescenta Tiago de Alfeu. A nossa pátria é bela mesmo, exclama André. Sim, existe realmente tudo: montanhas cobertas de neve, colinas agradáveis, lagos e rios, todo tipo de árvores e também o mar. É realmente o país encantador, celebrado por nossos salmistas, profetas, nossos grandes guerreiros e poetas, diz Tadeu. Repita algumas das passagens, já que você sabe tantas coisas, pede Tiago de Zebedeu. Com a beleza do paraíso, ele formou a terra de Judas. Com os sorrisos de seus anjos, ele adornou a terra de Naftali, e com rios de mel celestial, ele temperou o fruto de sua terra. Toda a criação se espelha em você, joia de Deus, concedida por Deus ao seu povo santo. Ó terra abençoada, tua beleza é para o coração de teus filhos mais doce que as ricas uvas, que amadurece em suas encostas, mais deliciosa que o leite que enche os úberes de suas ovelhas, mais embriagadora que o mel com o sabor das flores que te adornam. O céu desceu para se tornar um rio que une duas joias, formando um pingente e uma cinta em seu vestido verde. O Jordão canta, um de seus mares sorri, enquanto o outro lembra aos homens que Deus está cheio de temor, e à noite as colinas parecem dançar, como garotas alegres em um prado. Em amanheceres angelicais, suas montanhas rezam ou cantam aleluia no ardor do sol, ou adora o seu poder com as estrelas, Altíssimo Senhor. Vós não nos encerrastes em fronteiras estreitas, mas nos destes o mar aberto para nos dizer que o mundo é nosso. Adorável, muito bonito. Estive apenas no lago e em Jerusalém. Por anos e anos não vi mais nada. Até agora conheço apenas a Palestina. Mas tenho a certeza de que não há nada mais bonito no mundo, diz Pedro, cheio de orgulho nacional. Maria estava me dizendo que também o Vale do Nilo é lindo, diz João. E o homem de Endor fala de Chipre como se fosse o paraíso, acrescenta Simão. É, mas nossa terra. E todos os apóstolos, exceto Iscariotes e Tomé, que estão com Jesus um pouco à frente dos outros, vão louvando a beleza da Palestina. As mulheres são as últimas a chegar, pois não podem deixar de colher sementes de flores para semear nos seus jardins, também porque as flores são lindas e vão ser uma recordação do seu caminho. Algumas águias, acho que são águias marinhas ou abutres, estão voando em círculos largos sobre o topo das colinas, descendo de vez em quando em busca de presas. E dois abutres começam a lutar, atacando-se em rápidas evoluções no ar, ambos perdendo penas a cada salto, um duelo elegante, mas feroz, que termina com a fuga do derrotado, que talvez se retire para morrer no topo de uma montanha remota. Pelo menos é o que todos pensam, a julgar pelo seu laborioso voo, como se fosse morrer. A ganância não adiantou, comenta Tomé. A ganância e a teimosia sempre causam problemas, também aqueles três ontem. Misericórdia eterna, que destino terrível, diz Mateus. Eles nunca vão se recuperar? Pergunta André. Pergunte ao mestre. Quando Jesus é questionado, ele responde:
Melhor seria perguntar se eles se converterão. Porque eu te digo solenemente que é melhor morrer um santo leproso do que um pecador saudável. A lepra permanecerá na terra, na sepultura. Os pecados duram para sempre. Gostei muito do teu discurso de ontem à noite, diz o Zelote. Eu, de minha parte, não gostei. Foi muito severo para muitas pessoas em Israel, diz os Iscariotes. És um deles? Não, mestre. Bem, então, por que você está preocupado? Porque pode ser prejudicial para ti. Devo, então, chegar a um acordo com os pecadores e ser seu cúmplice para evitar possíveis prejuízos? Eu não digo isso. Você poderia não fazer isso, mas permanecer quieto. Não alienes os poderosos. O silêncio dá consentimento. Eu não consinto no pecar, nem de gente comum, nem de poderosos. Viu o que aconteceu ao Batista? Sua glória. Sua glória? Acho que foi sua ruína. A perseguição e a morte sofridas para sermos fiéis ao nosso dever são uma glória para o homem. Um mártir é sempre glorioso. Mas com a sua morte, ele se impede de ser um mestre e entristece discípulos e familiares. Ele se liberta de todas as dores, mas deixa os outros em maior sofrimento. O Batista não tem parentes, isso é verdade, mas ele ainda tem deveres para com seus discípulos. Mesmo que tivesse parentes, ainda seria o mesmo. A vocação é mais do que sangue. E quanto ao quarto mandamento? Vem depois dos que dizem para respeitar a Deus. Viste ontem como uma mãe pode sofrer pelo filho? Mãe, venha aqui. Maria se apressa em direção a Jesus e pergunta: O que queres, filho? Mãe, Judas de Queriote está pleiteando a tua causa, porque te ama e me ama. Minha causa? Em relação a quê? Ele quer persuadir-me a ser mais prudente para não ter que sofrer como nosso parente, o Batista. E ele está me dizendo que os filhos devem ter misericórdia de suas mães, poupando-se, porque é isso que o quarto mandamento prescreve. O que você diz? Pode falar, mãe, para que tenha a amabilidade de instruir o nosso Judas. Digo que não mais amaria meu filho como Deus, que começaria a duvidar se sempre me enganei e se sempre fui enganada quanto à sua natureza, se o visse falhar em sua perfeição, rebaixando seu pensamento à consideração humana, perdendo de vista as considerações sobre-humanas, isto é, a redenção, o esforço para redimir os homens, por eles próprios e para a glória de Deus, ao custo de obter para si mesmo aflição e ódio. Eu ainda o amaria como um filho desviado por um poder maligno. Eu o amaria por piedade, porque ele é meu filho, porque ele seria um pobre coitado. Mas eu não poderia amá-lo com a plenitude do amor com que amo-o agora, que o vejo fiel ao Senhor. Você se refere a ele mesmo. Ao Senhor, agora ele é o Messias do Senhor e deve ser leal ao Senhor como qualquer outra pessoa, mais do que qualquer outra pessoa, porque sua missão é maior do que qualquer outra que foi, está ou estará na terra. E ele certamente o fez de Deus assistência adequada para uma missão tão grande. Mas se lhe acontecesse alguma coisa errada, não choraria? Quero derramar todas as minhas lágrimas, mas eu choraria lágrimas de sangue se o visse sem fé para com Deus. Isso diminuirá muito a culpa de quem o perseguirá. Por quê? Porque tanto você como ele quase os justificam. Não acredite nisto. Seus pecados serão sempre os mesmos aos olhos de Deus, quer o julguemos inevitável, quer consideremos que nenhum homem em Israel deve ser culpado para com o Messias. Homem em Israel? E se fossem gentios, não seria o mesmo?
Não, não seria. Os gentios estariam errados apenas com o próximo. Israel sabe quem é Jesus. Muitos em Israel não sabem. Eles não querem saber. Eles são deliberadamente incrédulos. Assim, eles adicionam incredulidade à anticaridade e negam a esperança. Não é um pecado pequeno, Judas, pisar nas três virtudes principais. É um pecado grave, espiritualmente mais sério do que qualquer ação material contra meu filho. Judas, que não tem argumentos, se curva para amarrar uma sandália e é deixado para trás. Eles alcançam o topo da montanha, ou melhor, uma saliência quase no topo, uma saliência que se projeta como se quisesse correr em direção ao belo mar azul. Uma densa floresta de azinheiras filtra uma luz esmeralda límpida, atravessada por suaves raios de sol finos como agulhas. A encantadora crista da montanha, arejada, abre-se para a costa marítima próxima, em frente à majestosa cadeia do Monte Carmelo. Abaixo, no sopé da montanha, com a saliência que se projeta como se estivesse ansiosa para voar para cima, após alguns pequenos campos situados na parte central da encosta da montanha, existe um vale estreito, com uma torrente profunda, que certamente deve ser imponente e impiedoso em época de enchentes, mas agora está reduzido a um minúsculo riacho espumante, prateado no meio de seu leito. A torrente flui em direção ao mar ao longo do sopé do Monte Carmelo. Uma estrada corre ao longo da torrente, acima de sua margem direita, e liga uma cidade situada no meio da baía a outras cidades do interior, talvez em Samaria, se bem entendi minha orientação. Essa cidade é Sicaminon, diz Jesus. Estaremos lá tarde da noite, vamos descansar agora, porque a descida é difícil, embora fria e curta. E sentados em círculo, conversam entre si e com as mulheres, enquanto assam no espeto rústico um cordeiro, certamente um presente dos pastores. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.